Fala pessoal, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite a todos. Espero que estejam todos bem aí. Iniciando mais um vídeo aqui, mostrar para vocês como é que tá hoje a oficina. Aqui eu falo do Rio Grande do Sul. Oficina de caixa, especializada em câmbios automotivos, mecânicos, tá? Meu nome é Marcelo. Aqui tá chovendo, Rio Grande do Sul. Não sei como é que tá aí. Aqui uma... Como é que tá a oficina hoje. Aí tem o Ismael trabalhando num carro. Aqui um golfezinho. Vai ser esse aqui que eu quero mostrar pra vocês. Um defeito que até uns anos atrás era bem comum. Acontecia muito nos MQ200. Que é isso aqui, ó. Olha ali, ó. Aqui soltou, ó, o pino da satélite, ó. Tá vendo aqui? Não sei se vai pegar bem legal, ó. Tá vendo ali, ó? Ó, agora pegou bem. Soltou o pino da satélite e ele tá roçando na carcaça. Então já tá vazando, olha aqui. Isso aqui, se ele continuasse andando, ia dar um trancaço uma hora e ia quebrar tudo. Ia arrebentar essa carcaça. Então o que vai ter que fazer? Nós vamos tirar o câmbio e vou mostrar pra vocês como é que ficou o pino da satélite lá dentro. E vou mostrar pra vocês também o que tem que fazer. Substituir ali a satélite, a carcaça. Aqui também vai ter que trocar, tá? Isso aqui é um Golf. Então é isso aí, pessoal. Já continuo o vídeo para vocês aí. Fala, pessoal. Então aqui, ó, continuando o vídeo, falando sobre a caixinha do Golf. Lembra que eu filmei lá para vocês que aqui tava... Aqui, ó. Onde já pegou. Ó, fez a volta, ó. Dá para ver aqui em cima. Olha aqui. Imagina como é que tá por dentro. E dá para ver ali também, ó. Olha ali. O pino pegou em tudo, tá? Eu vou desmontar para mostrar para vocês aqui. Golf é meio que comum esse defeito, porque como o carro, né, tem um torque maior, força bastante satélite. Eu vou mostrar para vocês que o pininho da satélite é bem fraquinho. Eu vou dar também uma dica para vocês que você pode fazer na satélite ali. Acontecer mais isso de saltar o pino. Olha aí, como é que ficou aqui dentro? Isso aqui comeu tudo, ó. Isso aqui é dessa altura aqui, ó. Comeu tudo. E olha o que aconteceu aqui, ó. Esse foi o defeito, ó. Olha o tamanho do pino que segura. Esse aqui é o pino que segura esse pino da satélite aqui, ó. O que acontece? Esse pino atora, ó. Eu tô usando esse pino aqui, ó. Um pequenininho. Ele segura esse pino maior aqui, ó. Esse aqui segura toda a parte da satélite, as planetárias aqui, tá? E a satélite. Então esse pininho ele atora ali, ó. E esse pino sai pra fora. Ele sai pra fora, ó. Aqui, ó. Aí tá andando, ele fica fazendo assim, ó. Vai pra um lado, vai pro outro, ó. Ó. Até mais pra esse lado ali. Aí esse lado aqui até não vem tanto porque tá travando nesse pininho. E aí ele fica pegando na satélite. Fica pegando na carcaça aqui, ó. Come tudo. Vou desmontar aqui rapidinho. Então o que eu vou fazer? Vou ter que substituir toda a capa seca, né? Porque é muito ruim de pegar solda ali. Vou rolar, olha aqui o rolamento. Olha aí esse rolamento. Não, esse camarada, esse cliente, ele tava andando com esse carro fazendo barulho há um bom tempo. Meu Deus. O golfezinho tava pedindo conserto.
Essa caixa foi feita, olha. Cheio de cola. Meu Deus. Já era essa tampinha, não presta mais. Nossa, mãe do céu. Ah, caprichar na cola. Feita já, bichinha. Nunca é só uma coisa, né? Estourou o pino da satélite. Ah, é só o pino. Não, é difícil ser só um defeito, assim. Foi que nem hoje um rapaz trouxe uma caixa de Meriva. Ah, é só a satélite está estourada. Aí desmontou uma caixa e a Colepion já não prestava também. Você tem que analisar bem a caixa de câmbio para dar um preço certo. Senão daqui a pouco acaba dando um preço ali, achando que é uma coisa. Ah, é só a terceira escapando. Vai ver, não presta coroipião, não presta sincronizado. Todos os parafusinhos. Só pegar uma carreta maior para bater aqui. O lamento tá estourado do pinhão. Esse lamento aqui tá estourado, ó. Esse aqui. Só que como ele é uma chapa, né? Como ele é uma chapa, se, que compõe os dois rolamentos, daí o cara troca toda a chapa. Então eu já fazia, devia fazer um ronco bem feio, bem feio. Tanto que marcou aqui, ó. Olha ali, ó. Aqui marcou, ele tá estourado, ó, o rolamento, ele fica trabalhando a engrenagem assim, daí marcou. Pode ver que do outro lado não marcou. E aqui marcou. Então, tem que prensar tudo aqui, trocar esse rolamento, dar uma analisada sincronizada. E aqui, para finalizar o vídeo, eu vou dar uma dica para vocês agora nessa caixa satélite aqui. Tá? Então assim, se você pegar um defeito igual esse daqui, tá? Aqui, se você for ver as planetárias e a satélite, tão boa, ali não tem nada quebrado, tá? Tá tudo boa. Não travou também, ó. Uma outra coisa que pode fazer, ó. Gira ela assim, vê se às vezes não. Porque às vezes, de tanto ela trabalhar pra frente e pra trás assim, ela cria também uma folga aqui, ó. Ela pega os dedos, empurra assim, ó. Parece que não tem folga, ó. Assim, vê se não tem folga. Tá? Essa aqui não tem folga.
e gira aqui dentro pra ver se ela não tá travada também, ó. Tá vendo? Ou pega um outro satélite, um planetário de uma outra caixa e substitui. É bem facinho de trocar. E a dica que eu dou é a seguinte, ó. Coloca esse pino de novo, tá? Originalzinho, ali, tira bonitinho, coloca o pino, tá? Se eu não me engano, é o mesmo pino que vai no garfo do GM, ali, do garfo do GM. Colocou o pino aqui. Pega e dá uns pinguinhos de solda. Dá uns pinguinhos de solda aqui e dá uns pinguinhos de solda aqui. Nunca mais vai escapar. Mesmo que quebre o pino, ele não vai ficar assim, tá? Pra frente e pra trás, por causa da solda. Claro que a solda vai ter que cuidar, porque... A solda vai ter que cuidar, porque como ali passa bem rente a satélite, passa bem rente a satélite, então vai ter que cuidar. Vai fazer uma solda aqui, vem dar uma lixadinha, coloca a coroa ali dentro, dá uma girada pra ver se não ficou pegando em nada, tá? Então essa é a dica, tá? Se tiver alguma fissura ali na carcaça do teu Volkswagen, que é essa caixa câmbio MQ200, mas isso aqui vai acontecer mais em Polo 1.6 e Golf, tá? É o que mais acontece, tá? Nos outros carros não tem tanto torque, é mais difícil de acontecer. Daí dá o defeito do rolamento, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Mais um vídeo finalizado para vocês. Deixa aquele like aí para ajudar o canal. Se inscreve também aí. Compartilha esse vídeo aí com os amigos, tá? Dá uma força para nós aí. Fiquem todos aí com Deus. Um forte abraço.